liquidação que vale a pena, gente, é a da Rainha das Noivas. A gente espera o ano inteiro para uma liquidação dessas. Primeiro, porque são peças atemporais. Segunda, porque a gente pode renovar as nossas coisas de casa, não é? Porque são toalhas, lençóis, edredons, colchas, travesseiros, enfim. Aqui na Rainha das Noivas tem muita coisa bacana com preço muito bom. E olha aqui, ó. Isso aqui é um tem que ter, que são as toalhas. Tem coisa melhor do que uma toalha fofinha, novinha? Não tem, né? E elas estão também em promoção aqui na Rainha das Noivas. E cada kitzinho desses, ó, gente, a gente compra a partir de R$ 39,90. O kitzinho, que é a toalha de banho e a toalha de rosto. Muito barato, com uma super qualidade, como todo produto da Rainha. E tem muito mais. Utensílios de cozinha, objetos de decoração, enfim, aqui na Rainha das Noivas a gente veste a casa inteira. Vocês acreditam que a Rainha das Noivas tem até tapetes e cortinas? Pois é, aqui a Loja Conceito tem, e a Loja Conceito fica na 24 de outubro, esquina com a Quintino Bocaiúva, uma loja enorme que está cheinha de opções para todos os bolsos e é de entrar e fazer rancho, porque vale a pena. É nessas horas que a gente faz boas compras, ainda mais numa loja de cama, mesa e banho. A Rainha das Noivas está esperando por você, porque a liquidação tem dias contados, tem um prazo determinado e as melhores coisas, claro, sempre saem primeiro. Então, aproveita e corre!